Boa noite a todos, senhor presidente, à mesa, quem nos ouve e nos assiste. Muito boa noite a todos. Tem um slide meu aí, por favor, faça rapidinho. Ok. Aí, será que virou vídeo isso aí? Se eu pedir um vídeo, acho que não vai dar para sair vídeo. Mas tudo bem, mostra. Aí é legal, pode deixar. Aí no domingo à tarde, era 3 horas, 15 horas da tarde, umas famílias do Parque São Paulo, no domingo me ligaram para que fosse ver esse vazamento lá no Parque São Paulo. Aí de imediato, quando foi 15h30, cheguei lá, atendi as famílias, aquele mau cheiro que tem naquele córrego do Parque São Paulo, lá embaixo, você desce, tem um mau cheiro ali. Mas o problema está lá em cima, por santo. Está lá em cima. E no mesmo dia eu já fiz o contato com o Marcos Idori, passei as mensagens e tal. No outro dia cedo, quando foi 9h30, já estava lá com o horário combinado com o Brás, mais alguns pessoal do operacional do DAR. Pode passar as outras fotos? O vazamento estava muito grande, muito grande. A outra foto, por favor. Pode passar a outra, por favor. Isso. O Brás lá, vendo o vazamento. A outra, por favor. Outra foto. Esse é um morador que mora lá também. Muito satisfeito, porque é um problema crônico lá. O vazamento era de grande proporção, muito grande mesmo. E descia no riacho, que a água vem lá do basalto, e corria lá e acabava, o cheiro acabava exalando para todo mundo lá para baixo. O cheiro horrível, um odor horrível. Graças a Deus foi feito o trabalho a contento. Aí agora nós estamos providenciando aí que faça uma limpeza geral em toda a rede, de lá de cima até lá embaixo, porque senão daqui a pouco entope de novo, 15 dias está entupido de novo. Então já solicitamos aí pelo DAE, aí ele vai passar o caminhão lá com jato em toda a rede. Tem alguns PVs que estão afundados no solo, vamos levantar ele, esses PVs lá, que dá a possibilidade de acabar entrando mais terra, acabar entupindo mais ainda. Mas parabenizar o DAE pelo pronto atendimento na segunda-feira, resolveu o problema. Mas nós vamos voltar lá ainda para poder fazer uma limpeza geral na rede, para que no futuro não possa acontecer o que vem acontecendo constantemente. Então, família do Parque São Paulo atendido pelo DAE, aí, graças a Deus, por uma indicação nossa, aí, mas foram contemplados. O mau cheiro era muito horrível naquele lugar, horrível mesmo. É esgoto puro, esgoto mesmo. Então, o pessoal já me ligaram hoje, aquele odor já acabou, aquele mau cheiro já não está tendo. E a população precisa ser contemplada. Muito obrigado ao DAE. Quinta-feira também, no dia 19/7, eu vou ter minha reunião no CEAR, lá na sala multiuso do CEAR, e nós estamos organizando a Marcha para Cristo, que será dia 25/8, no quarto sábado de agosto. Então, nós estamos convidando todos os pastores aí que puder estar na reunião lá, no CEAR, no dia 25 próximo, agora no quarto sábado de agosto, para dar andamento, já que nós fizemos uma reunião preliminar, agora precisamos fazer outra reunião, e outras reuniões ocorrerão também. Vai ser realmente, estamos retomando esse evento aqui na cidade, e a gente vai realizar isso com sucesso absoluto, eu tenho certeza disso também. A Igreja Resgate, do dia 18, Resgate para Cristo, do dia 18/7 a 21/7, começa já amanhã, já, né? A programação do dia 18, das 14h30 às 17h30, 14h30 às 17h, amanhã, é tobogã, cama elástica, pipoca e algodão doce, e assistência com advogados e dentistas. Às 19h30 às 21h30, street dance, e assistência com fonoaudióloga e advogados, isso amanhã. No dia 19, das 14h30 às 17h30, vai ser brincadeiras, pipoca e algodão doce, e também no mesmo horário, das 14h30 às 17h30, advogado, veterinário, pressão arterial e glicemia. Às 19h30 às 21h30, street dance, e assistência com fonoaudiólogo e advogados. Na sexta-feira, dia 20, tobogã e pula-pula para as crianças, e pipoca e algodão doce. No mesmo horário, das 14h30 às 17h30, advogado, dentista e pediatra. Às 19h30, às 21h30, street dance de novo, rap, e assistência com fonoaudióloga e advogados. No sábado, das 14h30 às 17h30, né, vai ter o skate, pipoca e algodão doce. Assistência com advogados, dentista e pediatria. Às 19h30, coral e teatro. E assistência com fonoaudiólogos e advogados. Esse evento acontecerá na Praça do Melhado.
antes do Teatro de Arena, já está tudo oficializado, já interdição, uso da praça, uso de, está tudo legalizado já para que esse evento possa acontecer. Então, o apóstolo Edson convida toda a população para estar presente, está lá. Esses 4 dias aí, um trabalho de cunho social para o município da população de Araraquara. Muito obrigado, minha boa noite a todos.